Agora vai à parte do chatbot. Já está. O primeiro está ativado ou desativado? Está ativado. E qual é o dispositivo? Está ligado. Headsets. Ok. E qual é o coisa para ativar? Aperto para falar ou como é que está? Mas a tia não trabalhava também na coisa. Não, já não. Estou a ver que já ouvi muita.
Não me digas, separaram. Ya. Fui, olha, tu estás, que estás a ver? Estou. Estou a ver lá o que é que se passa. Mete o micro a 200. Micro? Onde é que estás a ver isso? Open micro recording. Não dá 200, só dá 100. Está no máximo. Ok. Está tudo no máximo. E microfone volume? Também, está no máximo. E em baixo não tem mais nada? Não, está tudo normal. Não, não. Mas tem nada. Mas depois eu Isso é hoch, ou seja, isso é só. Não percebo. Okay. Mete isso agora. Antes aparecia aqui que dava para falar. Espera aí, Filipe, ainda estou à espera. Miller, quanto tempo já mais? Já entrou, já entrou. Ah, já entrou, bora lá. Ah, estou aqui, ó. Conas. Vai dar com o que ela tem que ir para a cama. Fala lá. Não, amanhã depois é o caralho. E agora? Também não. Não. Pois não sei o que é que se passa. Eu ouço o Filipe. Já me digam-se para fazer nível. Ó Filipe, é que ela ouve-te a ti e a gente é que tu, ela é que não consegue falar. Aparece aqui vocês a falar aqui no jogo. Mas eu não consigo. Antes de conseguir agora. É igual. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Nem o outro rapaz consegue falar, só conseguimos falar nós dois. É porque o pessoal fala no Discord. Isso é pior, mas melhor falar pelo jogo. Teste. Pelo jogo é muito melhor. Já, só que o pessoal não curte. Deixa, deixa. Open. Open. Eu também estou a conseguir pôr o micro a funcionar no jogo. Ou para ali ou para aqui, o que é que querem? Agora vamos para aqui, para este, para o segundo. Antes eu devia que falava ali no jogo. Mas está ali? Sim. Jesus. Então vamos já fazer um pouco de estando. Passou. Ok, escolhi bastante do outro. Hostel operation. Hostel operation. Die Wand vorhin waren die da rum drauf. Fast war ein Geist auf der Seite. Ein Geist auf der Seite. The primary objective is to kill them all. Okay. Ich versuche jetzt nochmal. Supply box ready for pickup. Up. So, lass uns mal für die Basis gehen. New objective identified. Ja, eben. Tem aqui uma caixa de shields. Auto. É caralho, está aqui um gajo. Eu não tenho arma ainda, foda-se. Eu estou sem arma, ainda por cima. Overhead.
Ich hab den einen noch da oben. Wo? Hast du 8 Platten? Cuidado, que havia gajos do outro lado também. Atrás de ti, atrás de ti! O gajo está dentro ou fora? Parceiro, Drake. Tem que ter. Puta que pariu. Open. Oh. É que está tudo bem selecionado e não teta. Yeah, okay. Yeah, tá, o meu é igual, está tudo ativo, mas só ouço, não falo, não consigo falar. Scheiße, ist nicht dein Aim, das ist dieses Recoil, was sie da gemacht haben. Nee, mein Aim. Wird so gar nicht da, ja. Time to earn your freedom. Achso, da hat er auch keins. Tracked by an enemy team, stay sharp. Gas is moving. Gas is moving. I'm taking fire. Über dir, die springen gerade weg. A marca aí posto para te comprar. Du hast das Gas im Nacken, ne? Weiß. Du bewegst dich auch nicht. Okay, die haben ja LKW genommen. Como é que eles já sabiam que eu estava aqui? Foda-se! Eu ouço hey, um micro. Um sítio. Espera aí, que eu estou a ver aqui já fez. Uber designer. Não. Marking aid station. Posso buy the kills? Yeah. Tens dinheiro para comprar um? Yeah. Understood. Cuidado que os gajos devem andar aí. É, o da LKW entrou, né? Já tá lá um, cuidado. Ah, João! Matou? Da LKW, ó. São dois aí, João, okay. sai daí. Ja, aber ich werde nicht sein, der fährt weiter. Olha, olha, queres ver? Os gajos vão te bater. Ah, war mir klar, ja. Oh, Dach. Está ali. Foda-se esta arma. Não, podemos cair aí. Alguém quer jogar o Battle Royale? Já estamos. Já estamos todos a chegar. Eles não estão a jogar. Não estão. So. Weiter geht's. Mhm.
We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Tenho que jogar com as minhas armas, senão estou fodido. Yeah. Enemy soldier incoming. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Trigêmeas. Temos aqui esta missão. Battle Royale. Ah, lá também tens. Querem ir para aqui? Bora, a gente vai. Pá, eu tenho que fazer primeiro o dinheiro para o. Eu tenho que primeiro fazer o dinheiro para o lado alto. Bota. Aqui o que é melhor é fazer missões para tipo ganhares logo dinheiro. Então vá, bora. Mandares vir o teu loadout para ter as tuas armas. Mas salto para onde? É que tu deixaste os sítios marcados, cara. Quer já lá está uma equipa. Estou a saltar aqui. Yeah, ok, já estamos lá também. Já lá está uma equipa. Onde estava o contrato, oh, Filipe? Não, mas é, eles já apanharam o contrato. Oh, genau so die Zone. Heli ist so geflogen. Oh, der hat Attacke. Da haben wir direkt voll die Kills am Anfang geholt. Mas aqui uma armita. Já lá vou. That's why here's what Targets are up. Get to work. Weil da, wo das Kopfgeld markiert ist, da sind welche gelandet. Foda-se, não é aqui nada, meu. Friendly UAV overhead. Merda. Ali, ó. Aqui. Move to the target area, you don't have long. E com cara, quase um quilômetro. I'll take the wheel. Vai. I'll take this one. Não sei, contigo a lagar vai ser um bocado complicado. Onde é que vais? Está aqui, ao pé dele. Ou não? Pois, eles estão aqui? Não estão. Não estão? Um dia vais ter sozinho contra eles. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Schon weiter, ja? Ja, hör mal aus in dem Land. Plattenkiste. Ja, gut, haben wir jetzt, ne?
Alles klar. Zuerst trifft er gar nicht und nochmal trifft er nur Kopfschüsse. Gas is inbound. Ich hab beide. Ja, der eine war One-Shot. Gás ao pé de mim, gás ao pé de mim. Ei, vocês estão bem longe de mim, meu? Foda-se. Quantos? Dois gás ao pé de mim. Thank you. Bin Miss Rokos, ich hab noch 2200. Kommt der Kill? Ja. Your teammate is redeploying, stand by. Ah, já estás a vir? Então vem aqui para o pé de nós. Yeah. Pessoal, vindo aqui para o pé de mim. Ach, doch, hab ich. Ich dachte schon. Schnack in den Gang. Hugo? Só para avisar, eu não estou a jogar com sniper. Was für Munition brauchst du? Maschinengewehr. Nur Maschinengewehr. Nur Maschine, oder? Ja. Danke dir. Das ist zwar nicht die Welt, aber wenig besser als nix. Ja. Was hast du als Zweitwaffe? M16. Achso, dann brauchst du auch. Miller, der ist aqui escudos. Aber da bist du gestorben. Peraí, que eu vou buscar munições. Ja, eine Munitionskiste, oder? Nee, aber ne. Haben die genommen. Schade. Dann waren auch andere jetzt hier. Hier ist noch eine Gasmaske. Ja, perfekt. Ah, die sind da hinten, sind welche. Leo, guarda. Und hier. Genau hier. What? An enemy team is hunting you. Stay alert. Foda-se. Já. Hugo, ich hab Panzerplattenkiste gefunden, wenn du gleich brauchst. Ich hab die 5 voll. Okay. Die haben Loadout gekauft hier vorne. Und du markierst das? Ja, die haben gerade Loadout gekauft. Wo war das? Roter Rauch. Ach, der Platten, perfekt. Hast du? Ja. Womit schießt du denn da? Ah, hier sind rechts welche von mir. Wow. Zweier-Team. Ja, ich lieg schon. Ich hab dich zu spät gesehen. Ich bin tot. Sorry, ich hab dich auch zu spät gesehen. Und da, wo ich spielen bin und dahin schaffst, da ist jede Menge Geld. Não está a lagar o jogo, Miller? Não. O meu tempo o dia todo assim. Oh, Luna, estás aí sozinha. Não sei se sabes. Sim, mas está tranquilo. Vou fugir. Ah, for him. Fuck. Hast du die Schritte nicht gehört jetzt, oder? Doch, aber ich dachte, der geht in die andere Richtung. Also. Ich hab die auf links gehört, nicht auf rechts. Voll. So mit dem Prezi da, der hab ich einen Knock gehabt. Wo tut der Assi? No. Bums ist weg, ist gerade drin. Ja, Bums ist weg. Prezi ist weg. Okay, ja. Weiß, Miller. Nein. Ist hinter dir.
Cuidado que a Luna está a ficar. Está a ficar vermelha quase. Quer dizer que os gajos estão a vir. Já estás vermelha, cuidado. Eu estou gato vana sem gachos. Estamos na direita. Estou aqui ao pé de mim. Um fall of cop. Estou aqui ao pé do Felipe. Não cofres. Estou vermelho. Need recon on my position. Ei, está aqui o gajo. Ah, não, pode ser. O quê, meu? Por que é que está para ele e ele não morre? O quê, meu? Estão os dois levantados. Tchê. Marking aid station. Oh Miller, os gajos estão ao pé das cenas de madeira. Ao pé daquelas pilhas de madeira. Bingo fuel. RTB for resupply. Yeah. Esse mesmo, cabrão. Vai que o Miller está ao pé dele. Mas estão aqui ao pé de mim. Nice. Sério? Tá outro lá em cima, Miller. Foda-se. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Daquele que ele tá, Felipe? Escala-te. Os gajos estavam na casa onde eu morri. Consegui matar um, o outro me deitei ao chão, mas o outro matou-me. Ele tem dinheiro para comprar um de vocês. Eu vou ver se consigo ganhar o gulag. Merda. Your teammate is redeploying. Stand by. Marking aid station. Estou a voltar. Ele sabe onde é que eles estão? Mais ou menos. Mais ou menos. O gajo estava sozinho, já sei que fugiu. Oi? A sério, meu? Filha da puta, tinha que... A sério. Enemy soldier incoming. Filha, está para pagar, vamos. Ó Luna, vai ter com o Miller. Ok. Dá para disparar? Estando, que é para lhe dar o... Cuidado, está no chão, vai estar no chão. No mesmo sítio também. Okay. Foda-se. Sai daí, sai daí. Oh, caralho. Merda, tem o cara da lanterna. Foda-se. Como? Não sei, eu tenho um gosto e os gajos estão a vir na minha direção. Está aí, foda-se. Estão lá três, foda-se. Já vou mandar a campo para o final, então. Deixa eu ver, é MEC-10, não é? Uou. Ja, ist klar, Alter. Ich komme um die Ecke und der ballert mich um. Dich und mich. Alle weiter. Ja, schön. Und ich hatte Spezialmoni drin. Listen up, Soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're gone. Time to earn your freedom, Soldier. Ei, esta merda tira. Não sei se eu não sabia. Puxa.
Puxa para trás e mete a dar um plunder, é o último que faço. Ich schieße zuerst, ich schieße ihm in die Fresse und ich sterbe. Okay. Ja. Ja, bitte. What? Ist sie direkt weg? Dann sind da welche. Ich hatte hier gerade eine Lupe markiert und dann ist sie direkt weggegangen. Dann sind da welche, sag ich. Heftig. Alter, gibt's keine vernünftigen Aufträge mehr? Ne. Okay, da ist ein Platz. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Ich wollte nur eben Munition und eine Waffe wenigstens haben. Ja, ja, ich fahre ja jetzt. Warm-up's done. Time to kick this off. So, das Auto müsste da vorne sein. Nur beten, dass ich abgeschossen werde von irgendwoher. Das ist bestimmt. Ja. Mhm. Ja, mit Loadout. Boah, wenn nichts so ein Auto wird, dann war es das für mich heute. Ja, ist ja, ist doch so. Ich hab gestern schon eine deprimierende Runde gehabt. Ja. Sie liefen alle so ab, die meisten. Freier Travers! We gonna die. We gonna die. Eia, que caralho. Ei, Jesus. Tá certo. Não, há pra quê? Um jogador morto. Sério? Olha aqui ali atrás, Luna. Um cluster. Olha aqui também. Foda-se, o quê? What the? E da torre, é da torre, foda-se. Puta que pariu, todos acampados de merda, não? Já sei lá, vou chegar para o foder, mas... Eu vou. Não. Eu vou aterrar lá perto. Só marquei uma buena. Consigo lá chegar. Tem que ir aqui por trás. Se tiver, está aqui um. Tem que ir aqui por trás.
Ah, vai te foder, meu. Outra vez? Não estava a factory land, não é? Não, isto. Matei-se, joga não, matei-se, joga não. Os caras não falham um tiro, meu. É tudo certeiro. É. O gajo a deslizar e o caralho, e leva tiros na mesma. Essa merda também é uma posição de merda, meu. Foda-se. O gajo já não está lá. O gajo nunca pode vir para esta zona, que esta zona um gajo não tem onde se esconder bem. Olha, no meio das rochas. Oh, já passaste? Já, onde eu estou? O gajo não está lá. Está na torre ainda. Está. Estou no meio das rochas. Não vejo. Já saltou. O gajo está lá acampado à espera, que o gajo vá outra vez ao telhado. Mostra-te, cabrão. Bingo, boys, não dá para ver. Jesus. Não se quer mostrar. O gajo está lá escondido atrás. Tem que ir aqui mais para trás. Enemy UAV overhead. Marking target. You cleared hot. This is Striker 3-1. Good copy. Strike him. Enemy soldier incoming. Não sei. Não vais ao telhado, ao senhor. No hits on that run. Ah, läuft. Direkt zwei gegen mich. Genau, ah, cara. Eles estão a dar tiros. Matei-o. Mataste? Matei-o. Nice. Team wipe. Eu estava a chegar. Ich hatte nur eine graue PPSA. Ich hatte nix. Matei um telhado. Ei, o quê? Este gajo já tem uma aqui na estrada. Claro. Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AR. Any close air support on this target? This is loader 2-0. Good copy. Buster strike away. What the fuck? Morreu um homem perto de mim. Ah, merda! Puta que pariu! Estava aqui uma full team. Foda-se! Deve estar ali a puta da equipa toda, foda-se lá o caralho! Eu continuo a achar esta seleção desde local uma merda do caralho, mas... Isto foi uma estupidez, um gajo vir para aqui. É que um gajo andar aqui no meio da merda das garagens, um gajo não faz nada, meu. Oi. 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 Pode ficar também um copo para poder. É que eu se não disparar contra ele, não me toca. EMP drone deployed. Eu também não disparei. É o João. É o Felipe. Olhem aqui. É o Felipe. Armas here. Nisso, caixa de shield e não me sei cá dentro onde eu estou. Ok. É que é o helicóptero, caralho. Lá à frente.
hostile. One of them dove, no? Aqui, Luna. Armor's here. Mark some gear. Marking armor. Oh, Luiz, isso é para estragar? Mas está a buscar o dinheiro, Filipe. É. Yeah. Estás aonde, Miller? Que eu não te vejo. Ah, tá, já te vi, Miller. Já te vi. Chelo, du hast Zeit. Wir sind voll in der Zone, alles gut. Irgendwann wird der da zu doof. Aber hast du Schritt auch gehört, oder hast du mir das dann gebildet? Nee, ne? Nein, ich hab die auch gehört. Der Sensor, der Sensor, da geht's. Someone take this tactical. Oh, caralho. Enemy cluster strike incoming, take cover. Dois gajos ao pé de mim, só que os gajos devem estar com ghost. Saquei um. Foda-se. Que puta de mentira este jogo às vezes, mas foda-se. Está um down. Eu matei o gajo. Morto? Eu não sei como é que o gajo não morreu. Partilho o shield. Fugi para baixo e o gajo apareceu ao pé de mim já com o shield posto. Está bem? Mandaram um drone. Chamaram o Eli para meter o dinheiro. Estão a chegar. Enemy dropping into the AR. Oh, caralho, onde é que eu estou a ouvir disparar? Foda-se! E teve que me vir foder, meu! Puta que o pariu! Ui, estou a bater! Consegues me salvar? Eu preciso de ajuda, cá fora. Estou a bater. Pé do Ellis. Morreu. Obrigado. Obrigado. Puta de susto. Vou chamar outra vez? Está um cá fora. Ai, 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 foda-se. Vamos lá, hein? Está onde, caralho? A filha da puta está em cima de um monte, a sério. Que campada da merda, meu. Oh, Ana, vai ser chance aí, mano. Está em cima do monte, cuidado. Eu tenho o jogo a brecar para caralho. Foda-se. Está certo. Diz ajuda, Luna. Rápido. Campada do caralho, não. Não sei, ao longe com armas de assalto. Foda-se. Eu estou a meter. Quem é que me consegue plantar? Aqui onde eu estou. Helo is in position for your deployment. O gajo vai me matar. Não. Se fosse só aqui. Ainda pancada. Foda-se. Roubou um dinheiro todo. Então tu vais lá meter o dinheiro quando um gajo está rodeado de gajo. Uou. Da war noch jemand anders. Ja, der ist hinter mir. Ich liege. Pô, como é que esta merda falhou? Como é que ela anda? Está aqui outro! Foda-se! Eu não há distância que estão! Abres! Como é que você está em casa? Porque eu preciso ir para o lado, se eu assim schaffen soll. Já te que eu te faço, caralho! Marking target! You cleared hot! Está aí em cima, assim é. Aí para essas zonas. Estavam cá dentro já. Eu não sei como é que eles chegam aqui rápido, como é que estão longe com armas de assalto a disparar e a matar. Ainda me fodeu. Ah, este jogo é incrível. Hauptsache, der eine ist da wieder gelandet, hab ich schon recht gekillt.
Isso! Todas vocês estão aí. Onde está o gajo? Mas o cluster não acertou o único no gajo, não é? Fiz vontade. Tanca! Está aqui a sistema, só de suécio. Ist das sauber? Ja, ja. Team war ausgelöscht. Aber. Dort sehe ich noch keinen. Ah, Auto kommt. Nein, er hat mich wieder. Fuck, ja. Nein, der Auto. Da war Psoe, Porta ist weg. Tchau, Felipe. Um abraço. Até amanhã. Ah, tchau. Até amanhã. Da war clear, bis du gekommen bist. Olha, 5 minutos com a casa de banho, ok? Tá bem. Mandei-se para trás já agora. Ja. Was sagst du? Nochmal. Willst du nochmal? Ich muss aber erstmal auf Klo gehen. Ja, mach. Foda-se, tu és uma ronda para trás. Ok, bis gleich. Ja.
Posso? Por mim? Enganei-me, caralho. Soldier incoming. Get yourselves a proper warm up. We'll be deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. That's enough talking about. Hey, Miller. Hã? Estou a usar o Miller para marcar. On your position. Suggest you get moving. Zima Charlie, moving. Your primary objective is to kill them all. Pô, a armadura de Zio é agora também. Foda-se. Eia, cagando de rapidez esta agora. Está um telhado. Eu fiquei trabalhando todo. Ei, o quê, meu? Olha, está aqui um dentro. Oh, visei que estava em gajo. Ei, não é só um. Pois. Agora está a boé. Por cima, a primeira arma que apanha é uma sniper. Espetáculo. Mais à minha sorte. Trouxe um problema, cara. É muita arma sem mira. E sem jeito nenhum. Foda-se. Conheço. Olha que estava aqui um gajo aqui bloqueado aqui, é Miller. Aí já tinha dito, estava um gajo no telhado.
gajo atrás, está aqui um gajo. Está no chão, está morto. Vê lá o outro. Ainda agora. Ah, foda-se! E agora passei uma mola. Vamos sair daqui. Vamos para o armazém do lado. Eles também estão no trás. Oi, atrás de mim, não sei onde. É no outro armazém. Nada. Eu estou aqui atrás. Olha, abriram o portão. Portão, porta, em baixo. Está no chão. Está morto. O que é que eles fizeram com o jogo? Deus-me livre. Um gajo está a disparar, não consegue disparar a mira. Anda, Luna. E tem aqui. Tem... Ai, vou morrer! Exato. É isso! Tá aqui um gajo a pé de nós, ainda. Filha da puta! Tá outro. Vou morrer com o gajo. Desculpa lá. Foda-se, tem um caralho. Esta merda parece o Speedy Gonzales. O outro morreu. No gajo. Esta merda está extremamente rápida, meu. Pô. O jogo está esquisito para caralho. Eu estou na prisão, é? É por isso que alguém me ajude que eu vou ao loadout. Ok. Aí. Tá. Aí. Acho que está lá em cima, fico lá. Effective shot. Mandei aqui outro. Cara, não tenho bala, seu. E eu faço um escudo. Olha, o gajo está aqui, um gajo ao pé de nós. Tá? Ah não, é o Miller. Caralho, eu preciso de balas. Oi, está ali o gajo. Sustaining fire. O gajo está ali. Está no chão. I'm taking fire. Não lhe acertei. Morreu. Está aqui, filhos. Olha aí, Luna. Quer. Está a vir passos. Um passo lá, estão uns tiros lá fora. Para baixo. Aqui um colete. Marking armor. Um gajo para baixo. Miller, está aqui um colete doido. Santo, um gajo para baixo. Ai, são dois. Ah. Eu já tenho colete. Matei um. Já, eu matei o outro. What? Estão lá fora. O gajo está na parte de baixo.
do loadout. Someone take this tactical. Estou aqui na subida. Caralho, estou aqui dois, três gajos aqui. Ei. Ui, não tenho ammo. Flash. Nada. Ai, merda, nada. Não tenho ammo. Preciso de uma armada. Deve ter cuidado. O gajo ainda lá está, olha o gajo ali. Ali. Era uma claymore aí, ou uma mina. Está morto. Não vás, que estão lá mais. Olha. Temos que ver do gajo, temos que sair daí, senão. Apanhamos com o gajo. Agora Luna ajuda! Caralho, cara. Estávamos a comprar as merdas. Um gajo no telhado atrás, chega. Telhado atrás, ti. Atrás, ti. Atrás, ti. Não é para cima, é atrás. Caralho. Já consigo ir lá buscar as minhas merdas. Olha, vi gajas de escadas. Contact, contact. Mandei abaixo. Sniper, não te levantes, só sniper. Está aí outro a pé de ti. Não tem shield. Acho que ele vai para a porta da máscara, foda-se. Cuidado. Para a próxima casa, bora, rápido. Caralho. Tira-lhe o escudo. Estão aí. Caralho, não consegui marcar o gajo. Vou continuar lá para baixo. Onde é que vais, Luna, sozinha? Ai, shit. Onde é que vocês estão? Ah, estou aí. Olha, gajo naquela casa ao fundo, no telhado. Foda-se. Isto é incrível, meu. Não falham tiros, meu. Espera, está lá uma equipa. Tau! Toma! É só um que o gajo está a andar. Matei um lá, está aqui um, está aqui a chegar um ao pé de nós. Ah, merda! Hostile. Eu já fui. Está na volta. Aguanta-se. Matei os dois. Nice. Olha o gajo. Ih, não apanhaste o escudo. Ah, já tem. Foda-se. Estás aonde, Miller? Estou cá à frente. Estou aqui ao pé desta casa. Onde é que estás? Que é para ir ter contigo. Vou ir para o próximo. Está aqui, gajo. Está aí, gajo. Tem que ir nesta casa. Né? Pá, morto. Indo para o bathroom. Está outro. Oh, caralho. Contact, contact. Foda-se. O gajo. É do caralho, mas sério. Espera, meu, eu tenho que ter shields. Filho de puta. Uhul. Filho de puta.
Calma lá, a foder, caralho. Foda-se! Sim, tá bem. O pessoal já se foi embora? Olha, não sei. Não disseram nada. Ah, tá aí ainda. Foda-se, que luta, que luta, que luta, caralho! Oh, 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 diva! Aí, já está a minha... Aí, um comando no chão. Vocês estão a curtir milhões, pá. Sério. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Ei, uau, matei-me. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Marca. Ora, bora lá. Shotgun, caralho. Hello. Hello. My tickets. Hostiles have already cleaned this place out. É pá, eu não quero uma shotgun, por amor de Deus. Odeio isto. É pá, eu não quero uma shotgun, por amor de Deus. Odeio isto. É pá, eu não quero uma shotgun, por amor de Deus. Odeio isto. Aqui um aqui é para mim. Entrou dentro da casa. Desrespeito da volta. Foda-se. Vai, chefe. Also, ich hab den nicht als Freund. Ich bin froh, dass Uau! Onde
Não tenho shield. Não, eu posso utilizar. Havia um paraquedas. Havia um paraquedas. Tentei ir lá para cima. Oi? Só vi muito barulho. Acho que é portugueses, canapos, canapos. Portugueses, vas? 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 Poder. This is my no no stay. Tem os dois aqui, tem os dois de mortes, Mila. No no, don't touch me there. This is my no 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 stay. Jesse, Jesse. Where are you? Vocês subiram? Uhum. Gas is closing in. Enemy dropping into the AO. Watch the skies, motherfuckers. Tem gajo ao pé de mim. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Vamos lá fora. Queres que eu lance o EV? Tem aqui o EV. Anda à procura, mas é de shields. Friendly UAV over here. Toma. Cheguei lá, tomem aqui shields. Squad present and correct. Bora. Podes ir que eu estou a ver a porta está segura, sobe. Eu ia, se a Luna não tivesse a fazer barulho. Exato, isso continua. Não, bora, tens de ter calma. Vais a correr, fazes um barulhão de caralho. Está um morto aqui. Ronta to the end. Está livre. Era, mas vai a rechts lang, não? Se vai, dá. É, é, não. Loadout drop headed your way. Ah, here. Lá para a frente. Lá ver se conseguimos ir. Cuidado, tem um gajo. Está no chão. Está morto. Cara, vocês nem me deixam ver as merdas. Foda-se. Comem logo tudo. Deixa eu pegar, né? Ah, toca, mata. Get scundi, get scundi. Foda-se. Come on in. Bada, bada, come on in. Enemy UAV overhead. Pô, Svet, já tens dinheiro, caralho. Contract time expired, we lost the target. Olha o cabrão do loadout, está lá em cima. Enemy UAV overhead. E vais logo pela pior parte, mas... Bem, eu vou arriscar ir atrás de vocês. Ah, pois, atrás de mim! Peraí, não consegui matá-lo. A dar tiros na cabeça. Toque, vai. Fala para os pés. Foda, sniper. Merda. Aonde, Miller? Anda aqui para o canto. Ah, caralho. Foda-se. Calma, não tem shield. Meu Deus, foda-se. Que merda. Luna, não morras. Onde? Esse não é o meu. Uou, estiga. Tens algum one shot. Subir ali as escadas é muito ingrato. Tá, fazer title. Eu tive a usar do caraças. Se chegar com fogo, ah, só dá o caralho, perdemos logo. Que mal escolheste. Sehr gut. Ich brauch Platten, Alter, ich hab nix. Okay, ich hab. Okay. Was sonst noch was? Raketenwerfer und LCC, ne? Ey, ist doch mal ultim Koffers. Nö. LCC wo? Liegt doch da. Aber wieder. Ja, das ist gut.
Luna. Yeah. Irgendwas wo ganz unten ist eine Kiste, hab ich auch keinen Bock, jetzt wieder ganz runter zu gehen. Nee, nicht ganz unten, nur 2000 Typen. We're holding for deployment, now's a good time to warm up. Ja, ja. Ich bin ja nur hochgekommen, um dich zu holen. Okay, ich guck mal, was hier oben so abgeht. Ach, über mir. Oben ist ein Team, laut Dings. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Ja, ist klar. Warm-up done. Time to kick this off. Komm nicht rein. Marke. Ich verschwinde vom Gefängnis. Ja. Eu não sei porque é que andamos, jogamos à noite na ilha em condições e agora estamos sempre a jogar na ilha destruída. Não faz sentido. Wir sind mit einem anderen Team am Kämpfen da oben. Okay. Ich geh nicht zu den Menschen. Alter, wo kann ich denn? Ich weiß nicht, mein Vodas. Caraca, vocês. Tem que ter calma, meu. Vocês vão logo à ganância e podem fazer gajo. Tá um gajo ao pé de mim. Outro. Nur Kopfhits gegeben! Was? You got this. Oh, da fuck die outro, meu. What? Tá aberto. É isso. Não morres, Luna, não morres. Mesmo. É mesmo, Sandra. É mesmo a pro. É mesmo, já viste? Então não encontro nada com jeito, nem shield, meu caralho. Agora não tenho a minha arma, foda-se. Que zegos. Ai, nice. Caralho, vou disparar para mim. Outras, caralho, estão a disparar para ti, deixa-me sozinho. Está aqui. Foda-se. Começa a disparar para o gajo, tu foges? É que eu não tinha balas, eu tive que ir à procura de balas. Até agora era shield, agora é balas, fogo. Não morres, Luna. 25 are still active in the AO. Caralho, mas esta merda. Eita. Merda da sensibilidade neste jogo, estou outra vez toda fodida, pá, não percebo. Estão sempre a mexer nesta merda, mas é por aqui. What the? Um gajo nessa casa em frente. Dois, pelo menos, vi eu. Eu quero uma arma. Não há minha casa. Foda-se.
weiter, ja. What the fuck? Filho da mãe, foi à minha procura o gajo todo. Ah, bist du nicht verstanden, also verstanden? Nee, das zeigt ja. Ich hab's gerade so gesagt. Ah, aber what the fuck, wer denn mehr? Durch, guys. Ah, nicht mehr. Sniper oder so, sondern Sturmgewehr. Klingt logisch, ne? Mhm. Percebe as armas dos outros matam mais rápido, não entendo. Para mim chega. Então não viste agora, meu? O Patrick tenta um dedo do Jeep a andar. Thank you.